Fala Brasil, TV Imperial no ar e hoje Imperial Responde, o quadro que você me envia pergunta e eu te respondo diretamente. E hoje vamos de edição número 4, então agora já deixa seu like, se inscreva e vamos logo ao que interessa. A primeira pergunta vem do Rodrigo Bertoldo. Uma pergunta que surgiu: como foi possível o plebiscito de 93 e por que não fazer outro no momento? Boa, Rodrigão, então, o plebiscito de 93 ficou decidido na Constituinte. Nela constava que quem decidiria a forma e sistema de governo do Brasil seria o povo. Então marcaram um plebiscito para 5 anos depois, ou seja, a Constituição em 88, plebiscito em 93. Agora, para conseguir um novo plebiscito, existem algumas formas básicas. As duas mais simples são a iniciativa popular e a emenda parlamentar. Mas não é hora de plebiscito não, cara. É hora de você divulgar e explicar o que é o ideal para o povo, entende? Porque não tem como o povo votar consciente se não souber o que significa essas coisas. A próxima pergunta é do Ian Machado. Nenhum membro da família real tentou impedir o golpe republicano? Sim, isso é pouco conhecido, mas a princesa Isabel e o conde D queriam sim combater o golpe. Mas Dom Pedro II negou, pois não queria que brasileiros derramassem sangue de outros brasileiros por sua causa. Grande erro, acredito que o único do nosso magnânimo. A próxima pergunta é do Martim Barreto. É possível anexar o estado cisplatino em um futuro próximo? Muito obrigado. Cara, eu não entendo que o povo tem essa gana com o Uruguai, mas deixa os caras em paz, eles que se separaram, não tem nada a ver com a gente, história é diferente, acabou. Então, Martim, possível é, mas isso depende deles, da diplomacia, entende? Eu não acredito que isso vá acontecer, até porque eles são independentes há muito tempo e... A próxima pergunta é do Tony Augusto. Olá, sei que é uma pergunta tola. Peraí. Não existe pergunta tola se for feita com sinceridade, valeu? Mas tenho muita curiosidade de saber. Caso a monarquia seja restaurada... Peraí. Caso não, quando for? A atual bandeira do Brasil será substituída? Acho que deverá ser mantida como a bandeira do Reino Unido, que não tem um brasão representando a família real inglesa. A nossa bandeira atual representa apenas o povo e nosso território. Então, Tony, quem decidirá se mudará a bandeira ou não será o parlamento, não a coroa. Mas agora, por que o brasão dos Orleans e Bragança não representa o país? Não entendi essa, afinal de contas a família imperial, a dinastia, é um dos símbolos representantes do país. Aliás, é o único que é o símbolo vivo e encarnado. A próxima pergunta é do John Almeida. Gostaria de saber se caso a monarquia seja restaurada para ele? De novo, caso não. Quanto? A sede será em Brasília. E quais príncipes são brasileiros, como por exemplo Dom Rafael? De uma tendência é que tudo permaneça em Brasília, entende? Até porque a ideia de Brasília já vinha do Império, com José Bonifácio. O problema é que a Brasília republicana foi feita para afastar o povo do centro nervoso da política. E nós, na restauração, temos que fazer as reformas para atrair o povo. Deixar o povo mais perto desse centro nervoso, seja para cobrar, para protestar, o que for. Mas o povo tem que estar próximo da política. Agora, todos os príncipes dinastas são brasileiros, até porque não pode subir ao trono um que não for. Até mesmo os que nasceram fora do país e no exílio. Todos eles foram devidamente cadastrados nas embaixadas brasileiras. E ainda sobre Brasília tem arquitetura que é estranha. Eu não acredito que combine muito com monarquia. Tudo tão cinza, sem alma, sem vida. A próxima pergunta é do Neymar Silva. Uma pergunta sem fim irônicos, mas por ser ignorante sobre o assunto. Vi que o imperador poderia demitir o presidente do conselho e dissolver o parlamento, mas se o monarca for um dia corrupto, quem o demite? Excelente pergunta, cara. Muitas pessoas acham que não tem como tirar um rei, isso é mentira. Nesse caso, quem caça ele é o próprio parlamento. Agora é difícil no parlamentarismo monárquico o chefe de estado fazer alguma besteira. Isso porque ele não tem poderes para ferrar o país como o presidente tem. Isso tudo graças ao sistema de freios e contrapesos do parlamentarismo monárquico e da diluição dos poderes. Afinal de contas, concentração de poder é pedir para dar problema. Próxima pergunta é do Matheus Bernardes. O financiamento público de monarcas mais parlamentares sai mais caro do que o financiamento dos parlamentares que temos hoje? Outra excelente pergunta, cara. Todo mundo acha que a monarquia é mais cara. Não, sério mesmo, sua pergunta foi ótima. Toca aí. Valeu. E não, com certeza não. Ao contrário, a monarquia inclusive sai até mais barata. Na república você tem que pagar o salário do presidente, dos ex-presidentes e pensão para as viúvas. Na monarquia você paga apenas o salário do imperador e para os príncipes que trabalharem para o estado. Fora o turismo que a coroa estimula, faz com que ela praticamente se pague. Vou deixar o link aqui que fala mais sobre isso. A próxima pergunta é do Amadeus. Falem sobre economia. Muitos liberais acham a monarquia retrógrada e abusiva em tributos. Como será o tamanho do estado império com parlamentarismo monárquico? Mais uma questão perfeita. Amadeus, se liga. A coroa não interfere nesse tipo de coisa. E mesmo a família imperial sendo liberal economicamente falando, isso não influencia em nada. Porque quem decide as políticas gerais, o tamanho de estado, etc., serão os parlamentares que o povo elegerá. E é isso aí, galera. Mandem suas perguntas. Estou pensando em fazer um Imperial Responde por semana, mas isso depende de vocês. E aí, quero saber, vale a pena ou não? Comentem, por favor. E agora você já sabe, curta e compartilha para ajudar na divulgação do canal. Se não é inscrito, se inscreva. Já somos mais de 4.700 e...